SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria, apresenta. Meu nome é Cassiano, eu moro aqui em Lucas, Rio Verde, estudo na escola Cecília Meireles e tenho 14 anos. Moro eu, minha mãe e meus dois irmãos. Antes eu morava num lugar chamado Barca Arena, Pará, no estado do Pará. Lá está com falta de emprego, né? Uma empresa daqui de Lucas foi lá contratar algumas pessoas. E meus pais acabaram se inscrevendo e foram, passaram na seleção e acabaram vindo para cá. Então, a partir de meio-dia, a gente almoça e a gente resolve algumas coisinhas que tem que fazer e tal, ver se tem alguma atividade para plantar. Logo depois, a gente vem para a escola, umas meio-dia e meia, meio-dia e 40. Lucas do Rio Verde, apesar de ser um município novo, ele é um lugar bem estruturado e construído, com muitos pontos turísticos, uma educação ótima. Então, o município está se destacando bastante com o índice de emprego, né? Porque geralmente eles trabalham com plantação de soja e milho, então eles trabalham bastante com isso também. É um município muito rico em indústrias. Toca o sinal, então os alunos fazem uma fila e ficam aguardando o professor vir pegar. Então, a partir daquele momento que o professor leva para a sala, então ali começa a aula, mais ou menos umas 5, umas 10, por aí. Devido à viabilidade de pessoas nessa região, a Prefeitura Municipal começou a elaborar o projeto para a construção da escola. Durante 2010 foi feita a construção, em 2011 nós já fizemos a inauguração. Hoje a escola ela atende 876 alunos, né? As crianças aqui do bairro são, na maioria, das famílias de renda baixa, né? Atendemos alunos do primeiro ano, a partir de 6 anos, até o nono ano, né? Logo após, para se inserir no ensino médio do município. Cheguei aqui, me surpreendi primeiramente com a estrutura da escola. Uma escola muito bonita, porte da minha antiga particular, mais ou menos, e era uma escola pública. Surpreendi como os alunos aqui em si não depredam muito a escola, porque geralmente na minha antiga escola, em outros lugares, os alunos depredam muito. Logo quando eu entrei, eu fiquei impressionado com os professores, com a educação, a forma que eles tratam os alunos. Eu gosto de matemática. Gosto muito de história e também de inglês, mas tendo cursado uma faculdade de história. E me interessa muito saber o que aconteceu antes da gente nascer. Mas eu gosto também bastante de uma que não foi destacada aqui, que é de ensino religioso, que a gente tem a aula e eu converso bastante com ele me explica muitas coisas sobre política e outros assuntos que eu gosto bastante. Minha aula preferida é geografia, porque o professor ensina vários modos para a gente aprender.
Então, olha só, pessoal, nesse quarto bimestre, a gente vai estudar sobre a Ásia, ok? Então, a gente vai fazer uma atividade diferente nesse momento. Vocês vão gravar um vídeo apresentando um mini jornal, uma apresentação, um teatrinho. Vocês vão poder se caracterizar de acordo com o conteúdo que vocês vão abordar sobre a Ásia. Eu sou o Cleiton, sou professor de Geografia. Eu trabalho nas turmas de 6º ao 9º ano. Já trabalho nessa escola, Cecília Meirelles, tem 2 anos. O aluno, ele é muito curioso. Então, como nós ficamos muitas vezes na teoria, então procurar caminhos que façam ele identificar, conhecer aquilo que nós estamos estudando acaba sendo muito importante. Hoje, a escola tem que sair dos muros. Então, a gente propõe muitas atividades que estejam relacionadas fora da escola também. Isso acaba sendo um atrativo, porque eles sempre ficam esperando aulas diferenciadas. Já visitamos usina hidrelétrica que tem no município, já estudamos sobre biodiversidade, então saímos, conhecemos as paisagens de Lucas do Rio Verde, que é o Cerrado e a Floresta Amazônica. Olá, estamos iniciando mais um Cecília News com uma edição especial sobre o Sul da Ásia. O Sul da Ásia é composto por 7 países, o Butão é um pequeno país dos Himalaias, né? Localizado entre a China e a Índia. A questão hoje do celular é uma questão social. Você perguntar para um aluno se ele quer ter um celular ou uma bicicleta, ele vai optar pelo celular. Então, eu estabeleci como critério de avaliação, né, no bimestre. A gente trabalharia uma parte teórica e depois teria um momento que a gente poderia usar o celular para fazer gravação e apresentar o conteúdo através de uma videoaula. E a sua religião tem em torno de 81,3% de hindu. Esse foi nosso Cecília News de hoje. Espero que tenham gostado e até a próxima. O recreio, ele se torna mais um objeto onde nós temos uma estrutura aqui com mesas de ping-pong, com mesa de futebol de botão, onde ela entra no intervalo, ela se alimenta e também consegue ter algumas brincadeiras para distrair, para voltar, retornar à sala de aula com o ânimo renovado para poder cumprir a carga horária. Tem várias coisas que a gente gosta, tipo o lugar preferido, assim, a quadra, que tem vários esportes. Outro lugar preferido é a sala de informática, a gente pode aprender um pouco mais. O meu lugar preferido aqui da escola é a biblioteca. Agora a gente pode levar para casa os livros, só que também tem que devolver, né? Então, eu gosto também, por causa das coisas que tem já implantadas, como biblioteca, sala de informática. Gosto também de jogar pinball, que tá me identificando, mas tem outros meios de esporte também lá, como futebol, a quadra. Gosto muito desses lugares também. Acreditamos que conseguimos, pela força da base, né, dos nossos professores, melhorar significativamente o nosso IDEB. Nós passamos o IDEB dos anos iniciais, de 6,2 para 6,5. Dos anos finais, ainda é um pouco o nosso desafio. Nós fomos 5,2 e continuamos sendo 5,2. Eu considero esse avanço que nós tivemos devido a essa conscientização de todos os funcionários que trabalham aqui, né? Desde zelador, merendeira, guarda patrimonial, professores, coordenadores. Nós conseguimos agregar muito, porque as crianças, elas chegam aqui, por serem de diversas regiões, elas chegam com uma cultura muito rica. E nós conseguimos trabalhar muito bem essa diversidade cultural. E isso agregou muito, porque os professores em si, eles veem as dificuldades que as crianças tinham e se esforçam muito mais para tentar recuperar essa criança devido às dificuldades que ela vinha enfrentando. Devido à vinda de alunos de outras regiões, nós percebemos que faltava um atrativo para esses alunos. Então, a partir disso, nós começamos a pensar alguns projetos que poderiam ser muito úteis para nós, né?
tanto no contraturno, para auxiliar durante o período normal de aula. Lembrando que aí também tem os names do airport, não é? É ou não é? Temos o airport aqui na City? Temos? Ah, e nós temos mais o que aqui? Como é o nome disso? A igreja, mas como que é a igreja em inglês? Como que é? Como que é? Church. O projeto My City, My Life, ele tem a intenção de realmente fazer com que a criança ela aprenda inglês a partir da construção do seu espaço. Então, o professor criou uma maquete e essa maquete foi montada com diversos objetos, né? E, através disso, ele foi construindo o mundo, o espaço, né, da sociedade, onde nós temos clima, né, diversidade de clima, sol, chuva, a vestimenta das pessoas. Porque a própria criança criou o seu objeto e, através da criação do seu objeto, ela pôde identificá-lo em outra linguagem. E aqui? Windows! Opa, mas espera aí. O Windows é quando tem mais de uma, não é? E ela tem várias Windows? Sim! Quantas Windows? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Também temos o projeto da ginástica cerebral, né? Onde as crianças que têm déficit de atenção acabam tendo maior concentração porque eles têm que ficar trabalhando em cima de um instrumento que exige essa concentração. Pessoal, é o seguinte, vamos só recapitular um pouquinho a respeito sobre a base 5 e a base 10 aqui no nosso ABACO, ok? Nessa ginástica cerebral, a gente começa trabalhando a questão do raciocínio na criança, concentração, disciplina. E um dos focos maiores é a utilização do ABACO, uma calculadora, né, manual de mais de 2000 anos, inventada na China. Além do ABACO, né, que trabalha essa questão do raciocínio e concentração, nós trabalhamos também com jogos didáticos, que são voltados também para a concentração, para a habilidade da criança, estratégias, tudo isso focando um melhor desempenho nela, tanto nas aulas aqui do projeto, quanto nas aulas em sala normal. A nossa rede municipal de educação, ela é composta hoje com 8.900 alunos. São 16 unidades escolares, onde nesse âmbito tem desde a creche até os anos finais do ensino fundamental. Nós, durante todo esse tempo, a gente via assim, nós tínhamos prédio bom, os indicadores estavam bons, só que ainda nós sentimos que ainda tínhamos crianças que a escola, dava a impressão que a escola era muito distante deles. Então, veio apresentado a nós o desafio, numa dessas reuniões da Secretaria de Educação, a descobrir e nos ajudar a fazer com que esse nosso aluno fique na escola, mas esteja na escola aprendendo. Que ali veio a ideia, que foi até intitulada Anjos da Escola. São psicólogas, assistente social e a nutricionista e toda a parte da saúde. Nós temos esse aluno, quanto escola. Nós já fizemos tudo que nós achamos que é possível, mas mesmo assim o aluno não aprende. Então ele vai para uma avaliação psicológica ou vai também para uma avaliação psicopedagógica. Nós temos alunos que estão sofrendo na escola em relação a bullying, a obesidade. Então a nutricionista ela vem e faz atendimento de orientação para esse aluno, para a família desse aluno. Então a escola fica com a parte pedagógica. E esse suporte humano ali de formação, talvez na área psicológica, nutricional, fonoaudiólogo também, na área da saúde, ele vem somar e nos ajudar. Sou nutricionista, trabalho aqui na padaria escolar, na coordenação de merenda escolar e também integro a equipe do Anjos da Escola. Aqui são feitos alguns dos lanches que são entregues na merenda das escolas, como a bolacha caseira, como algumas tortas salgadas. Pode ser servido ou o lanche que a gente prepara aqui na padaria, conforme a programação, ou o lanche que é feito na própria escola, que pode ser a refeição completa, incluindo o arroz, o feijão, a carne, alguma salada, né? Ou ser ofertado também a fruta, que a gente oferta uma vez na semana em cada escola. A
gente faz a programação para 8 semanas. A partir da 9ª semana, eles já começam a repetir a partir da 1ª semana, né, esse cardápio. Então, assim, não dá tempo da criança enjoar daquilo que é oferecido para ela. E a gente consegue saber exatamente o que a gente está ofertando na merenda. A gente sabe exatamente os ingredientes que vão, a higiene com que é feito. Então, a gente tem um controle maior de qualidade, com certeza. Eu sou a Sandra, eu moro em Lucas do Rio Verde, tenho 31 anos, vim para cá para ter uma vida melhor, tenho 3 filhos, primeiro é o Cassiano, tem 14 anos, segundo é a Flávia, tem 9, e o Elvis tem 7. Dois, três estudam no mesmo horário, Cassiano leva os dois pequenos e traz de volta. Quando chega é uma loucura. Todos os três querem falar ao mesmo tempo. E todo mundo quer mostrar o que fez e o que não fez, o que fez errado. Terminar de pintar. Ah. É o que dera pra fazer. Que é sobre o Natal, né? O anjo, a estrela. E se todos os pais acompanhassem o seu filho na escola, porque tem a maioria dos pais que só deixam na escola como se fosse lá uma creche e abandonam. Deixa a responsabilidade toda pros professores. E os pais perguntar, saber como é que tá os filhos, fica melhor ajudar os professores e educar mais os meninos. Uma letra? Não, não. Aqui é ótima a escola. Eles não faltam aula. Aqui não tem negócio de greve. Quando falta, eles procuram saber o que aconteceu. E principalmente o Cassiano, que ele é bem conhecido na escola. Então, assim, é muito bom. Eu gostei daqui. E pretendo ficar aqui até eles três se formar. A minha rotina de trabalho aqui nessa escola, ela é de segunda até sexta, no período tanto matutino quanto vespertino. E às 18 horas eu trabalho com turmas de EJA aqui também nessa escola. É em parceria com o SESI. São trabalhadores da indústria alimentícia que não ficam com os filhos durante o dia. Então eu tenho uma relação com o aluno e com o pai. O aluno de manhã e o pai à noite. Então fica uma relação muito próxima. Temos aqui o seguinte, ó, algumas porcentagens do tempo que nós temos hoje. Me formei no Mato Grosso do Sul, na Universidade Federal. Pedalava 25 quilômetros de bicicleta todo dia. Trabalhava na faculdade durante o dia e à noite estudava. Então foi um curso muito gratificante, porque fiz muitas viagens, conheci muitas coisas que achava que não ia conhecer. Sou pós-graduado em Geografia Física e Geografia das Populações, o que foi contribuindo muito para o trabalho. Quantas horas de trabalho aí, semanais? 4. Hoje, ser professor exige muito amor, muita dedicação. Você tem que participar do processo. Você tem que estar inserido no tempo. A geografia, ela nos possibilita ter um entendimento da sociedade, né? Como ela se organiza politicamente, estruturalmente, ideologicamente. Ela possibilita descobrir vários horizontes, várias possibilidades. Então, a geografia contribui muito para isso. Amanhã, depois que eu acordo, eu tomo banho e tal. Aí eu, depois de me preparar, eu preparo o café da manhã, tomo e saio para fazer cursos.
Meus irmãos ficam com a vizinha do lado, ela é irmã da igreja e cuido deles pela manhã nesse período. Eu faço cursos de ginástica para o cérebro, oferecido pelo município. Faço de inglês também, esse oferecido pela escola. Aí faço natação. Também faço outros em particular, que é gestão empresarial. Faço também montagem e manutenção de computador e faço de web design. Ah, o meu meio de transporte é minha magrelinha. Eu vou de bicicleta para todo lugar. Às vezes não muitas pessoas utilizam bicicleta, mas tem ciclovias e tal, o que facilita bastante o transporte desse meio. A natação fica a alguns quilômetros da minha casa e ela é oferecida pelo município em uma outra escola do município mesmo. Elas são duas vezes por semana, cada dia, né, tem duração de 50 minutos. Como a gente chegou aqui, então não tinha muitos cursos, né? E aqui a gente viu uma promoção muito boa, mas tinha que encaixar três cursos. Então eu fui ver o que se encaixava melhor com o meu perfil. Eu gosto bastante de computador, então isso se encaixou perfeito. Gosto muito de administração, então gestão empresarial também deu certinho. As características desse celular é que ele tem GPS nele. Se você tentar ir em um outro lugar que você não conhece ou passear alguma coisa em um lugar desconhecido para você, ele vai lhe ajudar a não se perder. Eu sou uma pessoa que gosta das coisas tudo certo. E isso é perfil de um bom administrador. Ele vai um pouco mais além das outras pessoas. Ele mostra o trabalho e dá um exemplo. Eu acho muito importante isso aí. Sabe, as coisas aqui não estão tão difíceis. Eu estou estudando, já estou quase conseguindo um emprego, né? Praticamente nessa área mesmo, de administração. Então, as coisas estão dando muito certo, né? Bem antigamente, já tive vontade de ser policial, caminhoneiro, muitas outras coisas. Mas com o passar do tempo, eu fui me aperfeiçoando, vendo as minhas vontades, características, perfil, e cheguei à conclusão de que vou ser uma dessas três coisas, ou político, ou administração, vou fazer administração, ou engenharia ambiental. Uma dessas aí vão ter que ser. Aqui é uma planta de uma casa, porque quando eu crescer eu quero ser arquiteta. Eu quero me formar em direito, porque eu posso defender pessoas e ajudar. Eu quero ser médica, é porque eu acho essa profissão muito legal e eu acho também muito bonita os médicos, que também salvam vidas. Aqui eu coloquei como discutindo sobre o futuro, porque nós sempre temos que, tipo, pensar alto, saber o que nós queremos quando nós estivermos lá. Sendo escola, né? Como é que vai pra frente? Quando eu terminar meus estudos, eu já quero trabalhar e trabalhando fazendo faculdade. E na vida, ninguém vem sozinho. A gente sabe que pra mim conseguir realizar sonhos assim, não vai ser por acaso. Vou ter que ter uma boa formação, um bom estudo, e ela me proporciona isso, né? Então, através disso, eu posso conseguir meu sonho. Parceria SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria. E Canal Futura.